Oi, gente, bom dia para vocês. Como vocês estão aí? Espero que vocês todos estejam aí bem, com a graça de Deus. Olha como tá o dia aqui, é bem de manhãzinha, acho que é umas 7h30 agora. O tempo tá bem fechado, tá em previsão de chuva pra gente esse final de semana, graças a Deus. Estamos torcendo para que ela venha. Se Deus quiser, ela vai vir. E eu fiz uma comprinha aqui. Eu fui ontem lá onde eu sempre vou, lá naquele lugar que tem muita suculenta. Mas eu nem comprei muita suculenta, eu comprei três só. Comprei essas meninas aqui que eu vou mostrar para vocês, ó. Eu fui lá, gente, para buscar uma encomenda, que era umas mudinhas de mamão. Que eu tinha comprado 50 mudinhas esse tempo atrás, que era o tio que tinha encomendado. Umas mudas de mamão formosa. Só que como o tempo tá muito seco aqui, eu acho que é por isso, os grilos andam cortando várias mudinhas. Aí eu encomendei desse rapaz que tinha lá. E liguei para ele, ele tinha mudinha, eu fui buscar. Busquei mais 40. Vou até lhe mostrar para vocês. Ó, busquei mais 40 mudinhas de mamão formosa. O papaia tá difícil de encontrar. O tio tentou fazer através da semente, mas ele é bem enjoadinho. Por enquanto não nasceu não, mas a gente vai continuar tentando. Aí eu busquei mais 40 mudinhas, gente, não aguentei, acabei trazendo algumas plantinhas. Que a gente gosta de planta, a gente não pode ver uma plantinha diferente que a gente quer trazer, né? Mas eu me segurei. Eu até ia trazer, gente, um vaso para me plantar minha renda portuguesa. Que eram uns vasos que eu mostrei para vocês aí num dia que eu fui lá, que era tipo uma taça, ele era bem alto. Para eu poder plantar ela, mas não tinha. Aí eu acabei deixando para próxima, né? Assim que der, eu vou lá e vou trazer um. Para eu poder plantar ela, que eu acho que vai ficar bem bonito. Aí eu vi essas rosas aqui diferentes, tinha muita roseira lá, mas tava sem flor. Aí eu fiquei com medo de trazer repetidas. Isso aí, trazer isso aí igual às minhas. Aí eu já achei essa daqui, ó. Não sei se vai dar para vocês ver bem, ela é mesclada, ó. Um amarelo mesclado. Olha que linda que ela tá. Ela não tá muito bonitinha mais, porque ela tá acabando a floração. E o sol agora ficou encoberto ali, não vai dar para ver muito bem. Tava R$ 15 as mudas de rosa dele. Eu não achei cara, não. Essa aqui também, que é uma mesclada, ó. Quase igual aquela uma que eu trouxe os galhos lá. Aquela outra ela era maior. Quem sabe essa aqui também ela se adubar, né? Bem, ela dê maior das próximas vezes aqui. Porque as minhas aqui tão lindas como vocês puderam ver aí nos vídeos. Quem não viu, se quiser dar uma olhadinha aí, meu jardim das minhas rosas ali tá um verdadeiro espetáculo. Então eu comprei essas duas aqui e comprei essa aqui, ó. Que ela é uma rosinha trepadeira, ó. Olha que linda que ela é. E ela tá bem grande a muda. Eu paguei R$ 30 essa muda aqui. Mas é lá o tamanho que ela tá, gente, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá sendo essa cadeira aqui, ó. Tá bem grandona, tem outro galho pra lá. Tem bastante ainda botãozinho pra florir aqui, ó. Ó, tá vendo aqui? Tem vários botõezinhos. E eu tô querendo plantar no portão. Que sai ela que vai lá pro açude. Eu quero que ela trepe pra cima e faz um tipo um arco. Pra ela poder subir. Olha que belezinha, que fofinha. Eu quero plantar mais trepadeira nesse portão aqui da chácara. Fica bem bonito. Então, eu paguei 30 nessa trepadeira e 15 nessas outras aqui normal. Aí, achei bromélias, ó, pra comprar lá, que eu achei que tava com um precinho bom, R$ 12. Eu não sei o nome dessa bromélia aqui, acho que ela é variegata, ó. Pra me colocar lá no meu toco, eu peguei duas, a outra ali, ó. Essa aqui também, que eu não sei que suculenta que é essa aqui, se alguém souber, eu acho que eu não tenho dela. Essa suculenta aqui também, ó. Que eu achei diferente das minhas. Parece que eu não tenho dessa daqui. Se alguém souber o nome, deixei pra mim. Paguei essa aqui, acho que eu paguei 10, gente. Se eu não me engano, 10 ou R$ 15, não me recordo. Eu passei tão rápido lá, porque meu marido foi buscar um esterco também de galinha, que a gente vai jogar aqui na grama. Aí ele já aproveitou pra fazer tudo de uma vez, né? Ó. Comprei também essa Urostáquia aqui, ó. Deu até uma macetadinha, gente. Olha que dó. No caminho, eu coloquei lá atrás da caminhonete junto com as flores. E acabou caindo e amassando. Mas acho que ela recupera. Porque eu até tinha aqui, a minha tá bem feinha. Eu comprei essa aqui também, acho que foi 10 ou R$ 15. Aí peguei essa aqui pequenininho, ó. Olha que fofinha. Eu não sei se é uma Black Prince. Tá R$ 3 essa mudinha aqui, tem outra ali dentro, ó. Pra poder arredondá-la. A comprinha que eu fiz. Aí passei numa casa de uma amiga da gente que a gente tem lá.
Enquanto meu marido foi buscar esterco com meu sogro. Aí eu fui lá com meu menino e a minha sogra, na casa da amiga da gente, e ela me deu essas mudinhas aqui. De, eu acho que é lambari roxo, ó. Veio até essa aqui também, que acho que é variegato, ó. Veio essas duas aqui. Vários galinhos aqui que eu vou plantar depois, pra ficar bem bonitinho. E tinha muita planta lá. Lá é um lugar, gente, que tem muita planta, pra gente ficar louca mesmo. Fica louco, a gente quer trazer tudo, mas, né, a gente tem que segurar, né? Porque a gente tem outro objetivo aqui, eu quero fazer ainda esse ano, se Deus abençoar. Então, eu me segurei. Aí, comprei essas meninas só, gente, porque eu tô muito apaixonada pelas minhas roupas, pelas roseiras. Então, falei, eu vou levar. Eu tô querendo esperar chover, porque tem uma previsão muito boa de chuva pra gente aqui, esse final de semana. Aí, eu vou esperar poder plantar elas. Vou mantê-la, sempre molhando aqui ela. Vou colocar um pouquinho de esterco. Acho que é só as bromélias que eu vou colocar lá no toco, ó. Mas as roseiras, eu vou esperar chover. Vou lá mostrar pra vocês o esterco que a gente foi buscar. Ó, meu marido buscou essa carretinha aqui, gente, cheia de esterco de galinha. Tem esterco, tem cinza, tem acho que um pouco de adubo, que eles usam muito pra adubar. Tem muita bananeira lá, bananal lá pro lado. Cidade do meu sogro lá. Então, esse dia atrás, meu sogro trouxe pra gente uma carretinha. E agora, pra pôr na horta, pomar, já adubei tudo. Ontem mesmo, fiquei a manhã toda adubando o meu pomar. Que assim que vir a chuva, se Deus quiser, como que tá o tempo bonito. Aí a gente já molha nesses adubos e já penetra na terra. A gente vai adubar essa grama aqui da frente, ó. Com esse esterco. A gente vai esperar dar uma chuvinha, a gente vai jogar o esterco. Porque senão, se começar a ventar muito, ele tá muito fininho. Aqui no meio ó, tá aqui, ó. Não dá nem pra ver, tá bem fechadinho. Meu marido fechou. Ele é quase um pó mesmo, tá bem curtido. Aí a gente vai adubar tudo aqui, pra ficar bem verdinho e bem bonitinho, se Deus quiser. Aí depois vocês vão acompanhando tudo aqui comigo. Conforme for ficando verdinha a grama, o jardim ficando bonito, eu vou mostrando pra vocês. Olha, minhas amarelas, como que estão bonitas ainda. Ó, também florida. Abriu aquela outra ali, ó. Ó, também é igual as duas vermelhas. Estão bem bonitas ali. Eu queria mostrar para vocês também a minha suculentinha aqui. Espera aí. Essas uma aqui que a gente mudou para cá. Parece que ela não tá sentindo, gente. Eu não, acho que elas estão gostando daqui. Pega um solzinho bem pouquinho aqui, ó. Deixa eu virar para vocês ver, ó. O sol ali. Pega um pouco nelas aqui. Por enquanto ela não estiolar, faz mais de mês que a gente colocou aqui, olha, ela começou a florir, olha que lindinha. Se elas gostarem daqui, eu vou deixar aqui por enquanto até fazer a área. Que depois quando fazer a área, eu vou colocar esse painelzinho lá na frente. Ó, tem mais flor vindo ali, então eu tô achando que elas estão gostando daqui. Olha que linda que elas estão, ó, as lá de cima, ó. Essa aqui também começou a florir, eu acho tão linda essa suculenta. Igual do meu cano lá no orquidário também. Como que tá enchendo, ó. Essa aqui é de duas qualidades juntas, ó. Pretendo tirar mais pra frente, ó. Deixar só uma qualidade aqui. Essa daqui é igual aquela lá, ó. Aquelas duas, ó. E ela tá tão bonita, tão cheinha. E eu tô de olho nelas aqui pra ver se elas começarem a estiolar. Aí eu mudo pra lá. Tá bonito, né, elas, ó. Queria mostrar pra vocês esse gerânio aqui, ó. Que deu aqui de par com a minha área aqui. Olhem a coloração dele, que vermelho lindo que tá, ó. Tá mais bonito que o outro atrás do meu orquidário lá. Olha o buquezão que deu. Ó, que coisa linda. E vai abrir outro aqui, ó. Tá lindo, né? Mas então era isso, era só pra mostrar pra vocês mesmo as minhas comprinhas. Não foram muitas, mas tô feliz com essa compra que eu fiz. Depois, quando eu plantar e tiver no chão, eu mostro pra vocês. Aí vocês vão acompanhar aí a evolução dela no meu jardim. Obrigado por vocês estarem aqui. Que Deus abençoe muito a vida de vocês aí. Tenham um dia abençoado. Obrigado por vocês estar sempre aqui comigo. Que Deus abençoe muito a vida de vocês aí. E vamos torcer, gente, para a chuvinha vir. Com fé em Deus, ela vai vir. Fiquem na paz, gente. Deus abençoe todos vocês aí.